O dog apareceu. Beleza. Beleza. Ah, o Chupa Fred. Mano, por que você ia gostar de um bicho desse, meu? Olha que feio esse bicho é. É tipo assim, é a lógica da vida. Tipo, você não gostar de algo que pareça uma mula sem cabeça totalmente explosiva. Tipo, é muito estranho isso. Annoying Dog morreu. Tadinho. Partida terminada. Eu fiquei em segundo. 15 de XP, 2 moedas. Vamos pro outro mapa? Vamos pra arena. É um mapa pequeno. Vamos fazer mais essa do mapa e talvez acabe o vídeo. Ou não, porque talvez eu possa fazer uma parte 2. Que tal? Se o vídeo ficar muito longo, talvez eu faça uma parte 2. E os tempos estão acabando porque eu tenho um Sky Avenger. Ah, e quando atualizou agora, não tem mais aqueles robozões lá e tal. Agora só tem, como é que fala? Se você comprar, tipo essa torreta aí que você compra. Meu Annoying Dog é um ninja. É o Creeper! Se liga no Creeper! Ele vai te pegar! Tem um bicho lá do lado de fora tentando tirar. A aranha explosiva. Cuidado, Annoying Dog! Você perdeu muita vida nessa brincadeira. Morde o popote do cara! Aê, Annoying Dog! Ai! Estranho, meu. Hora do fim. Beleza. Tá tudo louco, meu irmão. Meu bumbum tá quadrado porque eu tô sentando no chão. Ai, meu Deus, meu. Ai, tá doendo. Ok. Ah, planta carnívora de fogo. Eita, nós. O cara só levou uma. Eita, levou outra. Esse cara é muito pau pra frag. Ah, deixa eu ver. Ai, meu Deus, águias. Águias peludas. Sua águia peluda. Desvio, desvio. Taca a granada no fogo. Taca a granada no fogo. E morreu. A planta carnívora de 100 mil anos atrás está retornando para ter sua vingança. O zumbi das duas cabeças mutante. Ele está aqui. Ele quer sua vingança. Todos querem. Menos eu. Porque eu comi foi uma comida atrás de eu. Oh yes. Maracujina. Calma, é natural. Por que eu tô fazendo propaganda? Ah, propaganda de zumbis. Eu entrei na casa. Bom, vejo pelo lado bom. Na casa estou seguro. Ai, meu Deus. Granada de fragmentação. 3, 2, 1, explosão. Aê, tudo louco aqui nessa festa. É festa do zumbi. Eu quero café. Quero café. Acabou. O quê? Menos 2? Por quê? Ah, eu fiquei em último, meu. Cheio de vomito esses caras, meu. Eu vou pra utopia, zotopia, utopia, tanto faz, meu. Cheio de vomito isso. Só sei que eu quero voar para outro mundo além de meu bumbum, pera aí. Beleza. Pegue primeiro sua K-47 pra ver se do... Você tá bem? Deu um tiro. Que mundo lindo. Cheio de zumbis. É muito fofinho este mundo. Oh, que mundo lindo. Com um monte de gente com a K-47 na mão. Ou com uma pistola granadeira. Junto do zumbi loucão. Que é isso? Que item é esse? Não sei. Só sei que está bugado no mapa.
Ele deve ser um chefe boss. Se eu não olhar para trás, não vejo Royce. Tá tudo muito calmo pro meu gosto. Agora sim, plantas em meu rosto. Se prepare para explodir. Morreu. What? O que eu tenho aqui no chão? Ah, o Anin Dog. Anin Dog, cuidado! Se prepare para o impacto! Ah, mano, ainda tem muito pouco bicho aqui nesse mapa. Uns três para do Rodolfo Rodrigo. Anoin Dog, sai de trás do monstro! Valeu. Beleza. Deixa o like pros galera que gosta de Pixel Gun aqui. Porque Pixel Gun é louco. Tudo loucura, loucura, loucura. Pixel Gun maluqueiro. Pula, vem pro lado, vem pro lado, vem pro outro. Pula, pula, vem pro lado, vem pro outro. Acerta a cabeça desse mago, filho da mãe, que fica atacando. Pula pra cá. Olha aqui. Prepare para esse pássaro. O pássaro morreu. O pudim amassado morreu. Beleza. Aperta ali, aperta ali. Bata aqueles caras. De novo. Agora a gente pula aqui. Meu irmão tá jogando Five Nights at Freddy's, então vocês vão ver um grita do jogo. Então, vamos vir pra cá. É o áudio do mundo. Está prestes a ganhar. Temporada especial. Pixel Gun. Acabou a munição. Então, parece que eu só tenho a picareta. Toma. Toma na cabeça. Tem fogo, seu urso pardo. É um urso pardo. Taca fogo, meu. Em urso pardo, meu. Cheio de vomito esse urso pardo, meu. Eita, nós. Vou uma granada louca aqui. Sai daqui, meu cachorro. Beleza, pula, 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 pula. Vem pra cá. Beleza. Acabou a partida. Deixa XP e uma moeda. Agora no Pixel Gun tá muito difícil conseguir alguma coisa, mano. Que eu posso jogar agora? Vou mudar o mapa pro Discord. Sobrevivendo aos Five Nights, hein? Esse é o nome do vídeo. Tô com fome. Quanto de bateria tá meu tablet? Começou agora. Five Nights at Freddy's. Tô ouvindo barulho de mecânicos. Não mecânicos, mas mecaniquiarias. É algo que se diga. É esses barulhos, mano. Olha pra trás, tigrão. Se liga no tigrão, ele é muito loucão. Ele é um bicho enemago. É uma cabeça de zumbi. Está muito pé. Tigre tá na minha frente. O Anoin Dog tá quase morrendo. E eu tô aqui com a pistoleta, esperando o Fox se tacar no chão. Porque ele levou um GG gordo pra morrer no chão. Aqui é a rima do Anjinito. Quase que eu falei, ratão, ia pegar direitos autorais. Leva a pistoleta na cara, pra não ficar muito vavara. Toma aqui na sua cabecinha. Olha pra trás, ali eu vejo alguém tacando fogo na minha cabeça. Então toma seu jacaré, parece já morrer. Leva fogo no seu popote. Ali que estatica, porque o Anoin Dog não volta tão rápido. Anoin Dog, retorne, Anoin Dog. Ah, funcionou.
Ele voltou. Cadê ele? Cadê ele? Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Banana Dog! Ataque esse animatronic. Aí, ó. Recarreguei no momento final, hein. É mais calmo, sei lá, você jogar com outros NPC e com os amigos. Porque, tipo, o melhor de você jogar sobrevivência cooperativa... A melhor fase de você jogar sobrevivência cooperativa é você ter alguém que seja do mesmo nível que você. Aí o cara não papa muito frag. E você também não papa muito frag, porque isso é errado. Mas é bom. E... Também é muito difícil você jogar contra os players, porque eles são muito OP, já tem umas armas extremamente fortes. Por isso que os caras baniram o mapa do barco. O mapa do barco, porque... Ah! Morri. Porque eu não queria lutar com os caras, porque os caras que jogavam a caça-bandeira eram muito apelão. Eles usavam tudo, armadura com sharpness e tal. E aí eu sobreviveria a tudo. Eu seria louco por comida. Comida loucura. Se limpa com armadura. Comida da loucura. Se limpa com armadura. Comida da loucura. As crianças mais OP iriam usar essa arma primeiro, depois você. Oh, yes. O Fox deixou o jogo porque o Fox já morreu. Eu dei uns tiros na boca dele pra ele aprender. Eu não entendi o que é isso ainda. Cara, eu não entendi o que é esse item. Quero pegar ele umas 3 horas e eu não consigo. Eles morreram para glitter. Eita, nós, pegou fogo. Que é isso? Ah, o cara do choque. Achei que meu fogo estava dando curto e curto. Na cabeça deles. Peguem fogo! Ganhei a partida. E aí, o que acontece agora? Ganhei 10 XP e uma moeda. Não fiquei tão pra baixo. Vamos de novo pra sobrevivência cooperativa. Pro vídeo ficar... duas partes, ou 4 partes, eu posso fazer no especial de 4 partes jogando. Vier, vão pra cá. Tô em primeiro. Se liga no baile, se liga no baile, se liga no baile, se liga. Matei o baile, matei o baile. Proglenos, deixa eu ver. Beleza, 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 mata. E vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Tira, desvia do cara. Eu não consigo desviar do jardim desse cara, se eu tô muito perto. Ó, o Fox aí que deixou o jogo, ele retornou. Agora ele deixou o jogo de novo. E eu não sei porque eu gosto de narrar o falando. Vou ficar quieto agora. Fiquei muito quieto. Ok, retornei. Lag absurdo.